rapaziada. E vamos ao que interessa, né? Data marcada da nossa BMW. Então já arrasta pra cima, já compartilha esse vídeo e me marca. Pra melhorar ainda mais pra vocês, além dos 5 números premiados que temos de R$2.000, ainda vou colocar pra vocês mais 20. Mais 20 números premiados de R$500. Então é várias chances de você ganhar. Últimos por cento, últimos dias, resultado já é dia 15/6 da nossa BMW. Com kit M original, teto solar, suspensão A, se liga, olha isso aí. Rodão aro 20 da BMW X6, que essa roda você não encontra para comprar. Stage 2 é chipada, meu velho. É cada tiro na descarga, cada labareta de fogo desse tamanho. Com descarga direta e pedal shift. Vou levar para você em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente. E lembrando, vai com o tanque cheio e PVA pago. Fechou? Tamo junto então, clica no link, 39 centavos, a maior promoção. 5 números premiados ainda de R$2.000 e 20 números premiados de R$500. Várias chances de ganhar. Então clica no link e participa. Vou jogar para você um videozinho bom. Underline do Underline Bio Mano 064. Soltou, mano. Vai virar. Partiu dessa.
Escapamento queimou a fita! Confusão.
Como é que você falou de manhã? Olha, eu não consigo mais nem falar. Siga nosso Instagram, @F270.